Boa noite para você que acompanha o resumo do dia, o podcast do NSC Total. Eu sou a jornalista Eduarda Hillebrandt. Me acompanhe para ficar por dentro das principais notícias desta quinta-feira, 14 de outubro. Rajadas de vento de até 100 km por hora atingiram cidades do oeste e meio-oeste de Santa Catarina na madrugada desta quinta. Chapecó e Concórdia estão entre os municípios mais afetados pelo fenômeno, que destelhou casas e derrubou árvores. O impacto foi tão forte que pessoas que moram em edifícios mais altos sentiram os prédios balançar. O oeste foi atingido por um sistema de baixa pressão, aliado a uma frente fria. Não há previsão de novas tempestades nos próximos dias. Lembra da Operação Alcatraz, aquela deflagrada em 2019? Então, a Polícia Federal foi às ruas nesta quinta em uma nova fase da operação. Essa etapa teve como alvo de mandado de prisão preventiva o ex-secretário adjunto de administração do Estado, Nelson Knapp Jr. Além da prisão de Knapp, foram expedidos outros 5 mandados de busca e apreensão. As ações aconteceram em Florianópolis e São José. A operação, conduzida também pelo Ministério Público Federal, investiga fraudes em licitações de serviços terceirizados. A B3, Bolsa de Valores de São Paulo, anunciou ao mercado que está negociando a aquisição de 100% do capital social da Neoway. A Neoway é uma empresa de tecnologia de Florianópolis, especializada em processamento de dados e inteligência artificial. Ela é a maior empresa da América Latina nesse ramo, fundada em 2002. A oferta da B3 pela Neoway giraria em torno de 1,5 e 2 bilhões de reais. As informações são do colunista Pedro Machado. Falando em tecnologia, Florianópolis está sediando um dos principais eventos do ecossistema de inovação do país, o Startup Summit. O Centro Sul recebeu 1.200 pessoas presencialmente e mais 15 mil acompanharam as palestras online. As novidades do setor de inovação apresentadas no evento você confere no NSC Total. Imagina o susto, um tubarão foi flagrado por um grupo de surfistas na praia central de Balneário Camboriú na quarta-feira. O caso foi divulgado como um suposto ataque, mas o que realmente aconteceu foi o seguinte: o animal se aproximou e chegou a encostar em um dos surfistas, que se assustou e pensou que tinha sido ferido. Essa é a segunda vez que um tubarão aparece na praia desde o início das obras de alargamento da faixa de areia. Agora uma história emocionante de recuperação da Covid-19. O devoto de Nossa Senhora de Aparecida, Rafael Mota, carregou uma cruz por 6 quilômetros no feriado da Padroeira. Ao ser internado com coronavírus na UTI, ele prometeu que pagaria a promessa caso sobrevivesse. Mota tem 38 anos, é bombeiro voluntário em Rodeio, no Médio Vale do Itajaí, e não tem comorbidades. Ele foi diagnosticado com o vírus dias antes da segunda dose da vacina. Daí a importância de completar o ciclo de imunização, lembrando que 420 mil pessoas não voltaram para a segunda dose da vacina em Santa Catarina. O podcast Resumo do Dia do NSC Total está disponível nas principais plataformas de áudio e no YouTube. Mais informações você confere nos links que estão aqui na descrição e no nosso portal. Até mais!